Hoje nós estamos na Santa Isabel fazendo uma fogueira de São João. Não é mentira! É mentira! O Jardel tá mentindo! Não é São João, né, filha? É fogueira do que então? É São Natal. É São Natal! São Natal? Ah, vamos gravar o fogo então? Vamos! É São Natal. Você pode me dizer quem que fez essa fogueira ali? Fala lá. O Jardel! Quem é esse cara aí? Quem é, filha? O Jardel! Mas quem que é esse Jardel aí? Meu avô. Meu avô! Tem que Meu puxar a orelha. avô padrasto! Meu avô Drasca. Tem que puxar a orelha dele, ó. Olha o tamanho do fogo ali, ó. Vô! Avô Drasca. Né, filha? Ai, que quente. Tá esquentando a cara. Quente, né, filha? Jardel, olha lá o fio, Jardel. Jardel, fio.